Vamos falar um pouquinho nesse vídeo sobre os assuntos mais em alta dessa semana. E a Persephone realmente ela está confirmada para o próximo banner no global, Sukiyo ou Persephone. Teremos aí o CR do Aioria Divino. Vamos falar um pouquinho sobre esses assuntos nesse vídeo. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Nen de Sangue Céu. Então bora conferir o primeiro assunto, que é a Persephone, né, galera? A Persephone saiu uma imagem aqui, ó, no post do Face, tá certo? E tá meio que confirmando a Persephone, tá? No servidor global. Não dá para saber quando que vai ser lançado a Persephone, tá certo? Mas é, talvez ela não deva ser lançado nos duelos sagrados, ou ela pode ser lançado tanto no banner quanto nos duelos sagrados ao mesmo tempo. Talvez ela possa ser lançada também nos duelos sagrados no dia 23 e chegar no banner em março e teremos aí um fevereiro. Tem banner inédito, tá certo, galera? Outra parada também é que a galera falou que já tá aparecendo aqui a estrela da Persephone, né, velho? Vamos ver se eu acho aqui. Achei aqui a estrela da Persephone, ou seja, ela já pode estar inclusa já no jogo, né? Então, se talvez ela já deve estar até dentro do jogo, inclusive, né, a Persephone se boiar. Então, isso aí é um indício que ela pode sim já entrar no banner semana que vem. Porque tem aquele lance de todo mês, né? Tem um banner inédito e eles só pularam ela, no caso, nos duelos sagrados. Porque até mesmo ela sofreu balanceamento no servidor chinês, né? Para quem não viu o vídeo. Que é esse vídeo aqui, eu vou deixar ali nos cards, né? Para vocês verem quais foram as novidades do servidor chinês, que teve muitas novidades, inclusive. Uma delas foi a alteração da Persephone. Eles até deram lá também nos correios o reset das skills da Persephone, né? Já que teve alterações aí na skill 1 e 2 dela. Então, como ainda eles devem estar avaliando ainda o desempenho da Persephone e tal, eu acredito que ela já vai chegar com a alteração no servidor global também, beleza? Talvez deve ser também um dos motivos para terem adiado a Persephone, né? Estava achando ela um pouquinho quebrada com aquele lance lá do chefe de legião, ela virar top 1 de chefe de legião, né? A tradução desse texto tá falando aqui: perdoe-me, mãe, por pegar seu trigo dourado. Se eu não puder vingar Hags, nunca encontrarei paz. Então, esse aí é o que eles estão falando da Persephone. Já tem até a hashtag aqui, Persephone, Sangue Ceia, e também a sua arma. Então, tá confirmada aí a Persephone. Só resta saber se vai ser nos duelos sagrados ou se vai ser mesmo no banner mesmo. Ou nos dois, que seria o melhor dos mundos, inclusive, né? Agora, referente à gameplay do Sukiyo. E aí, Sukiyo Persephone, né? O que que você acha que vale a pena mais investir? Vejo muitos jogadores comentando sobre isso também. E o que que eu acho que vale a pena aí pra gente? No caso, o Sukiyo ou Muses, né? Então, esse aqui é o nosso Sukiyo. Então, o Sukiyo eu achei no personagem bem interessante, mas não dá para saber como que vai ser a versão final do Sukiyo. Ali é o servidor de teste, ele vai sofrer ainda talvez mais duas alterações, ele pode ser ainda melhorado mais ou piorado caso ele esteja quebrado demais. Aparentemente eu achei ele um pouquinho interessante, assim, um pouquinho interessante não, muito interessante. Principalmente que, cara, Artemis, velho, ele tá muito foda com aqueles lances de ataque básico dele. Eu acho que, imagine, ele vai poder dar kill com ataque básico no. Nos inimigos, ele vai ficar muito roubado com Artemis e, obviamente, Oxum MM também, e já deve chegar aí o seu CR. Oxum MM que, inclusive, ele vai poder dar tanto seu ataque base e depois o seu ataque de skill 3, ainda mais agora que nós temos vários geradores de energia, né? Então temos Kano, Athena, Doku Divino, vai ficar mais fácil combar ele com Shun MM. Então imagina se ele com Shun MM dá dois ataques base, na rodada 2 já vai dar outro ataque base dando 3 Hicks e já começa a dar o seu ataque de custo 3, né, velho? Então eu acho que ele vai ficar bem forte com esses combos, mas não apenas com esses combos, né? Mas esse daqui vai sempre deixar Artemis aí nos top player, velho. Mais um personagem para combar com Artemis. Então, o Sukiyo, ele vai ser um personagem que eu acho que ele vai rodar legal de upskill 4-4, 5-3. Vai ser um investimento aí de 22, 25 livros, mas dá para rodar ele talvez 4-4, 4-3. Eu acho que é o mínimo recomendado para ele. 21 livros com a build do servidor de teste. Pode ter alterações igual o Camus Divino, né? Que era 1-1-5-3. Aumentou, por exemplo, para 1-1-5-4 na sua versão final. Então pode haver alterações aí. Mas o que que eu posso falar do Sukiyo? O Sukiyo, pelo menos na sua versão de teste, é que ele é um DPS genérico. Então, se você investir no Sukiyo, você pode investir numa exclamação de Athena, Thanatos,
até mesmo a Alone. Obviamente, eles são muito mais caros, mas Thanatos, sem comentário. Vale, se você não tem o Thanatos, Thanatos vai ser melhor do que o Sukiyo, obviamente. Mas a Alone, exclamação de Athena, vai sair mais caro, obviamente, né? Mas nós temos aí atacante single target também. O Cano de Gêmeos. Quem mais que nós podemos ter aqui? Alguém single target que vale a pena investir? Um mil, né? Só que um mil, ele tá muito barato. Vale a pena você trocar umas gêmeas pra pegar ele. Ele tá, cara, agora com esse meta de Albafka, esse meta de formação de gelo, eu tô tendo várias derrotas porque eu uso o Albafka sempre, sempre, sempre Albafka. Formação de gelo eu uso muito e eu tô perdendo só porque o inimigo tem um mil, pra vocês terem ideia. O inimigo tem um mil, aí eu faleço porque às vezes o mil consegue eliminar todo mundo, né? Caso o inimigo tenha eliminado um atacante principal, por exemplo, que não consegue congelar, nem envenenar, botar sangramento no mil, beleza? Então é isso, temos outros atacantes mais baratos aí para investir, então é isso. A Persephone, obviamente, ela vai ser uma personagem muito cara, mas eu acho que ela vai ser melhor. Talvez a Persephone seja a personagem mais cara do jogo? Talvez seja, né? Vamos ver se a gente consegue fazer alguma build mais barata jogável aí com ela, igual a minha, que eu pretendo, eu acredito que eu devo deixar a minha, 52 livros, 5533, mas vai ter restituição, talvez eu gaste aí uns 46 livros aí na Persephone, beleza? Eu espero muito que eles dão um volume de habilidade da Persephone, né? E já fizeram isso, então não custa nada fazer de novo. A Persephone em jogo, eu acho ela muito mais interessante, mas também ela não vai ser tipo, ah, se eu não tiver Persephone, acabou minha vida. Não, primeiro que ela pode, vai ser banida para quem não tem ela, né? Então ela pode, você pode gastar aí às vezes 60 livros na personagem e ela ser banida. Isso é muito chato. Provavelmente quem vai jogar de Persephone é quando o inimigo tem Persephone, é a mesma vibe do Thanatos. O Thanatos, você não bane o Thanatos para jogar com ele, o inimigo vem com o Thanatos para cima de você também. Então tem esse lance aí da Persephone, mas temos aí também a volta do Shiryu Divino, né, que finalmente desbugou ele. Então é um defensor muito forte que nós temos também e dá para você sempre utilizar estratégias anti-meta, tá? Eu ainda, infelizmente, eu não tenho mais a Persephone para testar lá nos duelos sagrados, né, porque teve alguns jogadores falando que ela vai cancelar multi-hicks também, igual a exclamação. Exclamação que era counter dela. Eu não sei se a exclamação ainda é counter dela, porque falaram que vai ser, tipo, se o inimigo dá 25 hicks, ela vai transferir acima dos 20%. Ela vai anular o dano total do inimigo e não o dano por hit, que na versão antiga era dano por hit. Eu traduzi, eu não consegui ver essa informação na tradução dela, mas tem ela, quando lançar ela também semana que vem, eu espero, a gente vai conseguir ver a versão traduzida dela, ver ela nos duelos sagrados talvez. Então, se ela for lançada, aí vou esperar a versão global dela chegar com as traduções pra gente testar, ao invés de ficar pegando aquelas gameplays dos chineses e tentar adivinhar o que é que está acontecendo, né? Então é isso. O outro assunto que eu gostaria de falar com vocês é sobre o Aiori Divino, mas antes, não esqueça de deixar aquela moral com o seu like, sua inscrição, se possível, compartilhar. O Aiori Divino, talvez ele tenha grandes chances de ser o próximo CR do servidor chinês, né? Talvez assim, talvez não seja o próximo, mas entre os próximos. Porque ele vai ser acrescentado na vontade estelar, tá certo? E isso mostra que estão querendo movimentar aí o Aiori Divino na conta da galera. Ele teve aí o seu balanceamento, que foi um balanceamento aparentemente ok, né? Mas ele tem os seus status defasados ainda, então ele é um personagem muito papel, mesmo com aquele tanto de buff que ele teve, né? Mas, né, ele ainda é um personagem de papel. Se você não viu o vídeo do Sukiyo e também do Aiori Divino, as gameplays dele, eu vou deixar nos cards também para vocês verem como conferir, caso você só tenha visto o anúncio deles ou não viu o que eu tenho a comentar sobre os dois aí também. Mas, no caso, o Aiori Divino, ele foi acrescentado na Vontade Estelar e ele também recebeu esse balanceamento, né? Teve aí uns 4 buffs e um nerf lá que ele recebeu. Então, cara, ele teve muita movimentação do Aiori Divino em uma semana, né? Então, isso aí é um indício que pode sim estar querendo a Tencent desenvolver o seu CR, e é isso. Agora a gente vai ter que aguardar. O próximo CR vai chegar
talvez daqui 2 semanas, talvez semana que vem ou daqui 2 semanas, então tá bem próximo pro anúncio do Aior Divino. Ainda minhas apostas ficam para o terceiro ano do servidor ser anunciado. Ele vai ser anunciado aqui. Se o terceiro ano é no mês de agosto, seria julho, né? Anuncia ele em julho, chega no chinês em agosto e em setembro no global. Mas eu espero que não seja antes, já que pra mim ele é o pior S do jogo, né? Até a Mayura é menos ruim do que ele. Ah, não, velho, não sei. Eu fiz a live da Mayura também, foi bem ruim. Vou até deixar a gameplay da Mayura aí nos cards pra vocês conferirem, se vocês quiserem ver. Mas eu acredito que sim, vão estar mexendo aí no Aiora e eu tô comprando o volume de habilidades dele, né? Eu não sei como é que vai ficar a próxima rotação de volume de habilidades, que eu já postei o vídeo da China, né, galera? E lá onde eu apresentei também a alteração da Persephone, mostrando que eles vão acrescentar 5 novos volumes de habilidade, né? E aí poderá sair alguns volumes de habilidade aqui se eles permanecerem com as rotações. Fechou? Então é isso, isso aí é um pouquinho do bate-papo de hoje, né, sobre os assuntos em alta. Comenta aí como que tá o seu hype, você vai pegar o Sukiô, você não vai pegar o Sukiô, você vai querer a Persephone, vai skipar a Persephone, por quais motivos? Motivos de livro ou não? O Sukiô realmente, ele é um personagem genérico. Se a Persephone ela for lançada no banner semana que vem, não vai dar pra conferir a versão final do Sukiô. Semana que vem, dia 23, a Persephone entrar nos duelos sagrados, também vai ser o dia que a gente vai ver a segunda versão do Sukiô. E aí vai dar para você testar a Persephone e vai dar para a gente ver como que vai ficar o Sukiô. Se ela entrar apenas nos duelos sagrados, o banner da Persephone tem grande chance de chegar no dia 2 e a versão final também do Sukiô no dia 2 à noite. Aí eu trago o vídeo para vocês e tal, e aí vocês avaliem quem que vai valer a pena. Se o Sukiô for bufado demais, porque para mim ele é um personagem bem interessante atualmente, né? Porque, principalmente contra atacantes em área, contra Thanatos, essa galera que fica causando dano em área, ele vai ser muito da hora para afetar essa galera que vai causando dano nele sem o inimigo querer, e ele só vai aumentar o dano dele. Então vai ficar melhor pra gente nesse sentido. Mas se lançar o banner já da Persephone semana que vem, já direto, sem duelos sagrados, aí vida segue, a gente só vai ver a segunda versão do Sukiô mesmo, e não vai dar pra saber se o Sukiô vai ser top das galáxias ou não. Dá pra você economizar os livros, né? Se você não for aquele cara, ai, peguei o Persephone, já tenho que gastar 92 livros nela. Não, posso segurar mais 10 dias aí de boas para usar o Persephone, também pode usar essa estratégia também, beleza? Então é isso, esse aí foi um pouquinho das notícias de hoje, espero que vocês tenham curtido, e agora eu gostaria de saber dos seus comentários sobre a Persephone, sobre o Sukiô e sobre o Aiora Divino também, como que tá os seus hypes, seus planejamentos para eles, e claro, para mais vídeos, vocês estão ligados, vou deixar os indicados nos cards, né, que eu citei aí, do servidor chinês, do Aiora, do Sukiô e da Mayura, vai ter esses aí na tela, valeu e fui!